Damn. I ain't shooting outside. Ah, filho da puta! Vai curar amigo dele, esse cuzão. Não vai. Where's the other guy? Que? O cara tá lá longe. Bom, se eu morrer aqui já valeu, já matei 5. Caralho, chegou um squad aqui, matou todo mundo, ficou só eu, velho. Buceta. Ô, o cara tinha uma cara, velho. Nossa. Agora então. Veio trazer de presente aqui. É hora do show. É hora do show, porra! Podia ter uma AK, né, velho? Não tinha AK. Mas café com leite pode ser tão bom. The chick left already. Did you see the other guy? Eu vou morrer, tipo, só luteando, só luteando. O cara deve estar tudo pra cá já. Tá pior que tá fechando pra cá. Ué. Bah, vai tomar no cu, hein. Hey, this is right there. West. West. Oh, fuck. Where did he go? I don't know, man. You were... I couldn't see him where he went to because you were behind a rock. Oh, there. Que está? Meu Deus, velho, o que que é isso? Eu caí sozinho na Caralho, velho, queimei a porra toda da árvore e o cara morreu, velho. Tá ligado. Daí eu vou. Isso, ah, beleza. Só me diz aí quando vocês terminarem daqui, tá? Cadê esse cuzão? Tranquilo, mano. Vou ali no chat agora. Só me chamar daí. Beleza. Vai. Vamos, louco! Tá lá ainda, não tem mais.